é a determinação que ilumina a minha lança. Cara, tá uma coisa que eu acho muito bizarra da Kari, tipo, o E dela, deixa eu ligar que o E da Kari dá o mesmo dano que o Ultimate, né? Literalmente, tipo, a ult da Kari, mano, o E dela dá dano igual, é idêntico, mano. Cara, eu acho isso surreal, cara, sério, surreal, não faz sentido. Tipo assim, beleza, podia dar um dano, mas não igual a ult. Pressing forward is not the same as running from your mistakes. Cara, flechou! Ah, meu Deus! Either the weapon is redundant. Ah, mano! Que porra é essa, cara? O que que tem? Uma Jane e um EZ aqui, porra! Caralho, meu Nautilus disparado bot, velho! Ah, cara, ô, na moral, que sacanagem. Nautilus no TikTok vendo girl rebolando. Como é que você sabe disso, cara? Você faz isso, Pitbull? Entregou, hein? Cara, dei muita sorte com o level. Ai, mano, na moral, você tá ali horrível, cara. Que porra é essa? O cara ficou com medo de ir pra cima, velho. Zeke, dá um ataque nele, pelo amor de Deus. Caralho! Mano, caralho! Tarinha, que porra é essa, cara? Mano, que é isso, cara? Ai, na moral, tu é horrível! Que isso, mano? Caralho! Cara, que porra é essa, mano? Mano, sério, não tem como, mano. Cara! Mano, era só ele dar o quê na Camille que eu dava um Q de longe e o cara ia morrer? Como que ele erra um bagulho básico desse, véi? Caralho, mano, isso é surreal, véi. Não, pior, o cara ainda usa o ícone da Thalia. Como que ele é tão ruim? Mano, tira esse ícone, tá me envergonhando. Todo mundo que joga estaria no Brasil, cara. Cara, que ridículo, mano. É só um jogo? Irmão, tá falando que League of Legends é só um jogo? Leque, era que o jogo tinha acabado aqui, cara. Que agonia, sério. Não, tipo assim, o Caim, ele nem tinha flash, tá ligado? Era só estar ali pra cima, mano. Leque, Pimposo só puto e tá ganhando. Mas lembre-se, a alegria de puta dura pouco, sabe, puto? Porque a puta tá feliz depois de ter sido bagaçada, ela fica triste porque vai ser bagaçada por outro gold de novo. Quem ri por último ri melhor. Danilo, que porra de mensagem foi essa, cara? É, o Caim não tinha flash, Shari não tinha flash, ele não conseguiu fazer nada com isso. Muito triste, papo reto. Ai, mano, na moral, velho. Que preguiça, cara. Boa. Boa. Eu vou cobrar a bota, porque eu quero chegar nele mais rápido, mano. Tem muito tempo aqui. Tô sendo chato, desculpa, guys. Minha mentalidade de top 1, mano. Tem que cobrar meus teammates. Eu acho que o Caim tava aqui, mano. Por isso que eu não comprei essa troca. A Ari não tem ultimate, mano. The earth is beneath me. Yeah!
Ai, se eu acerto esse pica, mano. Vamos deixar ela fodida ali. Caralho, moleque, tão gênio, porra! Que isso, rolou os caras, mano. Vai me dar o tipo, caralho, Pitbull. Você pediu o Nick? Aiel Jotun! Aceite o teu destino? Black, esse cara, ele rolou esse Caim Astari de uma forma que eu não tô entendendo, mano. Eu só de ver a situação ali consegui pegar um pouco da visão. Ele rolou demais. Ele fingiu que era o clone, tipo, batendo no cara igual um bot. Mano, bizarro, bizarro. Não tem como tá lá, mano. Não, acho que já era. Até dá pra ter lutado ali. Acho que a área tá por aqui, mas agora já foi. Pô, Thalito, tá de sacanagem, né, mano? Aí, na moral, tem um filho de uma puta, cara. Que porra é essa? Tem muito ruim, Thalia. Tipo assim, o cara me abandonou, que foda-se. Cara, sério, que bizarro, mano. Black, ele arautou e ele saiu. Mano, o cara me abandonou. Foda-se. Cara, o Caim tava vindo me matar e a Camille tava contestando, ele só vazou. Nossa, mano, sério. O cara falou que eu tô derretido. Black, papo reto, a ignorância é uma bênção. Assim, eu pensando em tudo, mano, tudo. E o cara pensando que ele vai almoçar hoje. Tá nem aqui, game. Não, isso aqui é troca. Tá bom, já anotou. Me deu viu. Eita porra, chapei, mano. Tá bom. Pare. Não, é na real, eu trolo no meu W. Cara, tipo assim, só de fazer a Janna não ter ultimate e a Ahri não ter ultimate ajuda muito o jogo, tá ligado? Porque, por exemplo, a LeBlanc agora ela pode amassar a Ahri que não tem ult, qualquer coisinha cara que der de errado ela morre, e a Janna também. Boa! Aí sim. Aí sim, pô. Aí sim, jogou bem. Tem sem flash, galera. Vou repelar o Tegon, não. Mataram o bot. Vou levar tudo top aqui. Boa! Ah, my bad. Boa, trolei. GG. Cara, ele é FF. Nice. Pô, o Cereblanc é boa, moleque. Joga muito, mano. Papo reto.